senta. Chuta, mané. Pague conta de luz, água, celular, internet, Uber, a casa da massagem das primas. Qualquer boleto com Bitcoin e outras criptomoedas. A Camana tá aqui embaixo no link. Seja feliz. Olá, pessoal. Meu nome é Ilana. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, o Brasil está em vias de aprovar um marco regulatório das criptomoedas. Resta saber qual texto final chegará na mesa do presidente Jair Bolsonaro. A corrida tem dois competidores, o PL 3825/2019, de relatoria do senador Irajá, e o PL 2303/2015, de autoria do deputado federal Áureo Ribeiro. Em dezembro do ano passado, a Comissão de Assuntos Econômicos do Senado, o CAI, previu que iria conseguir aprovar o projeto de forma terminativa naquele mês. Na prática, isso significaria que o texto poderia ir para a Câmara dos Deputados sem ter que passar pelo plenário do Senado em um ato chamado em Brasília de economia processual. Mas a comissão não conseguiu votar naquele mês e a Câmara foi mais rápida, tendo aprovada no seu plenário o PL de Áureo Ribeiro. O projeto de lei está agora na mesa da diretoria do Senado. Nesta semana, a CAI aprovou o projeto do senador Irajá e um certo impasse se apresenta. O PL poderia ir para a Câmara direto, como era previsto, mas com o texto do deputado Áureo já aprovado, o Senado deve decidir se junta os dois, vota e envia para o presidente ou se manda a proposta para a Câmara. A primeira opção seria a mais rápida, mas só funciona caso o senador Irajá aceite que as diferenças de seu texto sejam eliminadas e que prevaleça o texto integral do deputado Áureo. Se isso ocorrer, basta o Senado votar no plenário o apensado, que seria na verdade o texto do deputado, e entregar para o Poder Executivo. Mas se o senador Irajá quiser que algum ponto diferente de seu texto permaneça, o apensado então será votado pelo plenário do Senado e depois volta para a Câmara dos Deputados para ser avaliado pela totalidade dos 513 deputados federais. A avaliação geral é de que o senador Irajá está bastante engajado com o tema e dificilmente aceitaria que nenhuma marca sua permanecesse no texto final. Os dois textos são muito parecidos, mas existem algumas inovações do texto do senador Irajá que eu acredito que ele vai fazer força para incluir nessa mescla. E isso obrigaria o retorno à Câmara, afirma o chefe de relações governamentais do grupo 2TM. E pessoal, essa é uma história bem confusa. Cada um que cria uma regulamentação diferente, cada um que sugira aquilo que lhe convém, e enquanto tudo isso está acontecendo, ninguém perguntou para as pessoas que realmente usam criptomoedas o que elas querem. E em resumo, o Estado não se entende e não vai conseguir tomar ações úteis sobre criptomoedas tão cedo.